O município de Paranavaí passa a contar com um sistema inovador para funcionamento do estacionamento rotativo Star. É que um projeto de lei do município enviado à Câmara de Vereadores foi aprovado e agora sancionado pelo prefeito Kaique. Agora, o estacionamento rotativo poderá ser operacionalizado por aplicativo, melhorando os serviços prestados aos comerciantes. As alterações da regra do Star passam a valer após 6 meses da sanção do prefeito de Paranavaí. Caso não haja nenhuma mudança nesse tempo, as regras passam a valer em Paranavaí a partir do dia 14 de março do ano de 2022. Vale lembrar que também serão implementadas novos valores para a cidade. Meia hora para carro custará o valor de R$1 e meia hora para moto custará o valor de 50 centavos. De acordo com o secretário de Patrimônio e Trânsito do município, Jefferson Catelan, essa nova lei possibilitará que o município informatize o controle da Star e facilite para que o usuário regulamente a sua situação com maior comodismo por meio do aplicativo. Esse Star Digital, ele vem para facilitar a vida do usuário, que vai ter a comodidade de ter no seu aplicativo a possibilidade de comprar os créditos do Star e de usar os créditos que estão no celular. Uma outra facilidade vai ser que, quando o usuário, ele por algum motivo, não acionar os créditos e ele for notificado, ele continua tendo 12 dias para regularizar essa notificação, porém ele não vai precisar mais vir até aqui a sede da DITRAN para fazer essa regularização. Direto da sua casa, na comodidade do celular, ele vai poder acessar o aplicativo e realizar o pagamento dessa notificação.